Este é um texto que ninguém lê impunemente. É um texto que busca o equilíbrio entre as questões últimas das pessoas e as pressões sociais que coloca o leitor no centro de uma discussão cada dia mais viva, os caminhos alternativos para a felicidade. Francisco e Gabriela, em seus itinerários nem sempre comuns, buscam respostas na experiência tradicional de vida, como na senda de novas propostas. Os bruxos, a yoga, Machu Picchu, enfim, vivências. Se encontra a verdade, se logra um êxito, o leitor saberá ao longo destas páginas plenas de humanidade.